no guarda-sol, lembrei. Também estudarei por uma a de forfé, sou na cabeça. Sim. Quase me lembro, manga cheio, o filho do meu povo, sabe, como no mundo aqui. Quase, quase, nós não ganhamos aqui. Eu tenho que ficar seguro, e foi para o meu país. Pô, é a mesma história que nós temos. Hai mente già la governanza, ho da scaricare la roba e tengo a pamano, non so se andava che...